Olá, cá estamos nós, iniciando mais um programa Tribuna na Estrada pela TV Tribuna SBT, como sempre, agradecendo a sua companhia, que bom que você está aí para nos acompanhar em mais viagens, hein? Você que adora viajar, você como eu adora colocar o pé na estrada, né? Viaje com a gente todas as semanas com o Tribuna na Estrada. E hoje tem Domingos Martins, circuitos turísticos Domingos Martins. Qualquer época do ano é uma delícia mesmo. Tem agroturismo em Guarapari com surpresas deliciosas, hein? E terminando o programa, tem mais Gramado em Nova Petrópolis e Canela, nas Serras Gaúchas, uma dica da Saturno Turismo. A gente começa, então, indo para a nossa região das montanhas do Espírito Santo. Ó, caneta, papel na mão para você anotar os contatos de mais dicas aí do nosso agroturismo das montanhas. Roda! Estamos no município de Domingos Martins, na região das montanhas do Espírito Santo, e aqui o que não falta são opções gastronômicas. Estamos no circuito turístico Vale da Estação. Estamos na sua primeira parada, na subida para as montanhas do Espírito Santo, né? Em Domingos Martins, Sombra da Serra. Quem sabe você já passou quantas vezes por aqui e não parou? Pois eu estou te convidando a não só passar por aqui, pare, almoce, a melhor picanha do Espírito Santo está aqui no Sombra da Serra. Tá um sucesso. Praticamente todas as pessoas que vêm ao Sombra da Serra vêm em busca dessa picanha, que quando a gente entra aqui, gente, o aroma está no ar. A gente já fica contaminado de vontade, né, de experimentar essa picanha, e é o que a gente vai fazer agora, e eu te convido para fazer isso também, tá? A gente vai conhecer um pouquinho da estrutura aqui do restaurante, você vai ver famosa picanha, depois a gente desce porque tem área de café, tem loja de souvenirs, tem um famoso pão com linguiça também, que ó, uma delícia. O Sombra da Serra atende também com agendamento para eventos para mais de 500 pessoas. Lugar amplo com estacionamento, sua festa pode ser aqui. Depois do almoço, né, caso você tenha vindo para almoçar, vale a pena uma paradinha na cafeteria aqui do Sombra da Serra. Tem as lojinhas de souvenir, agora tem doces maravilhosos. Além de doces da agroindústria da região, a gente tem doces premiados aqui. Quem foi a Araxá, como eu, conhece Doce Joaninha, que inclusive a Ambrosia é premiada, tá? Já esteve em vários programas de televisão porque recebeu justamente o prêmio de melhor doce do Brasil, Doce de Ambrosia. Você encontra aqui, além de muitos outros produtos da agroindústria local. E aqui tem o famoso pão com linguiça que a gente vai experimentar, e tem também um cappuccino, ó, delicioso. Vamos agora para o Circuito do Chapéu. Passando o centro de Domingos Martins, em frente à rodoviária, siga em frente e seguindo as placas, você chegará ao Sítio do Galo. Martins tem três circuitos de agroturismo: Circuito do Chapéu, do Galo e também Vale da Estação, compondo um circuito de turismo rural das montanhas do Espírito Santo em Domingos Martins. E nós estamos a cerca de 13 quilômetros do centro da cidade de Campinho, né, de Domingos Martins, só 2 quilômetros de estrada de chão, e nós chegamos ao Sítio do Galo. Ampla área de lazer, suítes, apartamentos, enfim, tudo que a gente gosta do turismo rural você encontra aqui no Sítio do Galo, e você vai conferir agora. Fica no Circuito do Galo, em Domingos Martins.
No inverno ou no verão, Domingos Martins é sempre uma delícia. E para você curtir dias quentes no Sítio do Galo, tem essa baita piscina aqui para você. Se hospeda no Sítio do Galo, tem um restaurante, né, para tomar um bom café da manhã com produtos caseiros, bolos, pães, enfim, tudo que a gente gosta quando vai para o interior, né? Agora, se você não se hospedar no Sítio do Galo, você pode almoçar aqui. De quarta a domingo, o restaurante está aberto, aquela comidinha gostosa. Final de semana sempre com self-service, né, de quarta até sexta-feira à la carte, mas você pode também vir passar o dia no sítio, conhecer o empreendimento, né, e fazer a sua reserva, claro, passar um final de semana no Sítio do Galo, no Circuito do Galo, em Domingos Martins. Aqui no Sítio do Galo, os pássaros são uma atração à parte. Voltamos agora para a BR-262. É hora de prosear. As montanhas ou já voltando para Grande Vitória, tem uma parada que é obrigatória, né? Que é tradicional. A gente sempre que para aqui, ó, tá cheio de capixabas e mineiros, enfim, quem gosta de principalmente consumir os produtos da agroindústria, né? Que a gente encontra salames, queijos, enfim, vários produtos da agroindústria da região, e tem o tradicional e famoso pão com leitão, cafezinho, enfim, você tem que conferir, tá? Café com prosa é um lugar para você sentar, degustar as guloseimas, as delícias aqui e também prosear um pouquinho, né? Lugares que a gente acaba criando o hábito, né? Toda vez que vai para as montanhas, dá uma paradinha, ou se não, dá uma paradinha na volta. Eu tô encontrando um casal aqui que me disseram que constantemente vocês estão aqui, né? Constantemente. Nós temos uma propriedade aqui para cima, em Domingos Martins, e na passagem, sempre a gente dá uma paradinha. Ou na ida ou na volta, tem que prosear aqui. Para, tem que prosear aqui. Sem pressa, né? Sem pressa. Degustar um cafezinho, prosear. Prosear, isso aí. Queijo, linguiça. Isso aí. Isso aí. Café e prosa é assim, é para tomar um cafezinho e prosear também. No Café e Prosa também tem adega, né? E você pode ficar aqui no final de noite. Olha que ambiente gostoso. O Café e Prosa fica aberto de terça a domingo, de 8 da manhã às 8 da noite. Agora, na sexta-feira, você pode ficar até às 10 horas aqui proseando. Você pode escolher o seu vinho na adega do Café e Prosa e degustar com os aperitivos do café. Muito bom, né? Qualquer época do ano, escolher Domingos Martins para dias de lazer trazem certamente um momento de muita alegria, com gastronomia variada, hospedagem rural com conforto e muita natureza. Música.
Viram só, gente? Sítio do Galo, Sombra da Serra, Café com Prosa, bom demais, né? E você que está atento às nossas promoções, a partir de agora, você preste atenção. Olha só quantas vezes esse selinho da promoção aparece, esse trevinho. Aí você tem que anotar, entrar na nossa fanpage do Facebook, tem lá a promoção do Sítio do Galo e também do Sítio Delícias da Tilápia, tá? É um final de semana em cada pousada, você tem que compartilhar o banner da nossa promoção, torcer muito, porque a gente vai estar dando resultado na próxima semana, juntamente também com o resultado da promoção Dia da Formanda, hein? Entra lá na nossa fanpage, você vai ver, uma super promoção, Dia da Formanda, semana que vem tem resultado já. E você pode concorrer a um vestido de formatura de até R$900 da Fatinha Modas. Tem também um corte de cabelo, uma pintura, enfim, um tapa no seu visual com Edilson Nunes e ainda maquiagem e penteado com o estúdio Carmen Pinheiro. E mais um final de semana também, hein? Na pousada Opas House. Bom demais, hein? Tribuna na Estrada cheia de promoções especialmente para você. E agora, sem mais conversa, vamos para Guarapari. Lá também tem agroturismo. Turismo empreendedor. Oferecimento Sebrae, especialista em pequenos negócios. Estamos em Guarapari, na região de agroturismo da Cidade Saúde, local chamado Buenos Aires, né? Dizem que esse nome surgiu da história de que há muito tempo atrás criava-se muito gado aqui nessa região, que é bem alta, né? Porque a gente tá vendo Guarapari, aliás, um visual maravilhoso de Guarapari. Olha que coisa linda! Pedra do Elefante do lado, ó, a gente vê bem o olho. Pois é, voltamos à história de por que Buenos Aires. Aí falavam que tinha boi nos ares, né? Boi no alto. Acabou ficando Buenos Aires de Guarapari, região de agroturismo. E a gente vai visitar uma propriedade que eu já conheço, mas eu soube que está com muitas novidades, de uma cachacinha, é a Vila Anunciata. Mas a gente teve que dar uma paradinha aqui para mostrar esse visual lindo de Guarapari. Percorrendo esta estrada, a poucos quilômetros do trevo de Guarapari, chegamos ao alambique Vila Anunciata. E nem só de cachaça vive o alambique Vila Anunciata. Tem licor também, né, Laura? Exatamente. E que sabores que você tem? Esse eu tenho aqui de jabuticaba, jenipapo, maracujá e pequi. Bom demais. É, o pequi vem lá de Sete Lagoas, Minas Gerais. Gente, agora o que me encanta mais aqui no alambique Vila Anunciata é o capricho, né? Em todos os detalhes, o acabamento, o cuidado, tudo feito com muito amor, com muito... Você vê que tem realmente dedicação em cada cantinho aqui do alambique, que na verdade hoje também não é só alambique, pousada também, né, Laura? Tem. Nós fizemos 4 chalés aí para começar nessa área de serviço, né? Receber o pessoal. Não, e tá muito bem montado, gente. Tá um capricho, charrete para as crianças andarem, conviverem no meio da natureza. Exato. Agora, o que chama atenção aqui nos nossos produtos é a qualidade. Nós focamos muito na qualidade, na limpeza, no processo em geral, todo ele tem um cuidado todo especial com a qualidade. Não, e hoje fabricação de cachaça também é tecnologia, né, Laura? Eu vi que vocês, inclusive, pesquisam e estão sempre analisando o produto que vocês estão fabricando aqui. Eu fiz pós-graduação na Universidade Federal de Lavras, só sobre cachaça. E aqui a preocupação é exatamente o que eu te falei, com a qualidade. A gente está focado muito no fermento. Nós desenvolvemos nosso fermento aqui no local. É um fermento da região. Tá? Então, nossa cachaça tem um paladar diferenciado em função desse fermento. E um aroma. Exato. Vamos conhecer agora as instalações, né, do alambique e também a pousada, né, os chalés, para você passar um final de semana aqui.
lugar parece mágico. O capricho e a recepção carinhosa nos deixa com vontade de ficar um pouco mais. A cachaça Vila Anunciata, muito mais do que a bebida nacional, aqui é vista como obra de arte, cuidada em seus mínimos detalhes, onde a higiene é fundamental. O cuidado também com embalagens, enfim, até Museu da Cachaça tem por aqui. Quatro chalés aqui no empreendimento que já estão prontinhos para receber você que adora curtir o interior do Espírito Santo, né? E como eu já falei, tão pertinho do centro de Guarapari. Chalés estão montados, tá? Você traz só o seu alimento, porque a cozinha está montadinha, você faz o seu café, faz sua comidinha e curte esse visual maravilhoso. Tem área de lazer aqui, você pode trazer as crianças, enfim, tá uma delícia, tá? Só falta você para conferir. E aqui no Alambique Vila Anunciata, não tem alambiqueiro, tem alambiqueira, né? E a gente observa que faz o seu trabalho com muito amor. Delícia de lugar! Deixamos agora a Vila Anunciata e vamos em direção ao centro de Guarapari. À direita, seguindo as placas, chegamos ao Hotel Porto da Fazenda, que é uma agradável surpresa. Casamento perfeito entre mar e montanha. Estamos a somente 5 quilômetros do centro de Guarapari, 1.800 metros da rodovia, né, de Guarapari até o trevo da BR-101. E olha o que nós encontramos aqui, gente. Hotel Porto da Fazenda, para você que quer curtir o clima de montanha, né? Porque a noite fica bem fresquinho, clima de fazenda, rural, mas exatamente do lado da praia. Nós estamos, aliás, daqui você pega um jet ski e sai na praia, né, Reza? Isso. Aqui a gente tem essa diversidade aqui maravilhosa, e a pessoa que for proprietário ou tiver alguma embarcação desce aqui, esse rio nasce em Alfredo Chaves e desemboca no mercado de peixe de Guarapari. Pode curtir o clima de hotel fazenda, mas se você tiver o seu jet ski, pode trazer e ir pra praia daqui mesmo, 3 minutinhos tá na praia. Agora tem caiaque também, dá pra dar uma volta de caiaque? Com certeza, os caiaques ficam à disposição, tem caiaque, tem cavalo, tem... Galinha, tanque de peixe, tem um monte de coisa aí. E o mais importante, gente, o hotel tem uma estrutura diferenciada. Os apartamentos são adequados para o vovô, para a vovó, para o pai, para a mãe e para os filhos. Enfim, é um lazer para a família inteira, tem área de lazer completa, com piscina para criançada. E as suítes são adaptadas, inclusive tem acessibilidade para a pessoa que tem uma dificuldade de locomoção. Claro, porque... Na maioria das vezes, a gente, quando viaja e tem algum parente que já tem uma certa idade, fica preocupado com alguma coisa. E nisso a gente quis botar aqui para que a pessoa possa vir e trazer esse parente sem dificuldade nenhuma. Nos quartos, todos eles são adaptados para idosos, a gente tem elevador para cadeirante, tem toda a parte do hotel aqui, tem acessibilidade, rampa. Tudo direitinho. Gente, isso é um diferencial maravilhoso, tá? É realmente um hotel que pode receber a família inteira. Você pode trazer o seu vovô, a sua vovó, que vai ter tudo adaptado para receber da melhor maneira possível os nossos amores da terceira idade. Agora a gente vai dar um passeio com o Renzo. Ele vai, né? Agora, Renzo, vai pra água. Mostra as imagens pra gente.
Valeu pelas imagens, Renzo. Guarapari é mesmo linda. E esta paisagem do Hotel Porto da Fazenda é mesmo maravilhosa. O Hotel Porto da Fazenda oferece acomodações em 8 suítes e atende também grupos fechados, oferecendo inclusive espaço para reuniões. O contato com a natureza é bem próximo, vale até uma pescaria, ou um passeio a cavalo, ou mesmo um simples ato de dar milho às galinhas. Muito bom poder revelar novas opções de hospedagem para quem admira nossas belezas. E como eu, adora colocar o pé na estrada. Guarapari revela belas surpresas para quem gosta de agroturismo. Vale a pena conferir. Turismo Empreendedor. Oferecimento Sebrae, especialista em pequenos negócios. Vamos para Gramado, no Rio Grande do Sul? A Saturno Turismo leva você. Tem pacotes especiais aéreos e rodoviários. 8 de novembro a 21 de dezembro, hein? Tem aéreo, mais 4 noites, translados, tour em Gramado e Canela. Rodoviário completo também desde Vitória, de 5 a 15 de dezembro. E comprando pacotes com a Saturno, você ganha desconto nos shows do Natal Luz. Gramado no Natal Luz é com a Saturno Turismo. Informações completas, acesse o site. Em Santa Leopoldina, na estrada que liga Santa Teresa, tem um paraíso. O Véu de Noiva Cachoeira Parque tem estrutura de hospedagem com uma pousada aconchegante, simples e em meio a uma natureza única. Se prefere acampar, o parque tem área de camping com estrutura adequada. Se não quiser se hospedar, pode optar por passar o dia, almoçar aquela comida gostosa no fogão a lenha e se deliciar na imponente Cachoeira Véu de Noiva. Você precisa conhecer o Véu de Noiva Cachoeira Parque. E se conhece, volte que tem sempre novidades. Véu de Noiva Cachoeira Parque em Santa Leopoldina. Diversão para toda a família. Quer se divertir ou descansar? Em Guarapari tem Hotel Fazenda. Com estrutura de lazer diversificado, o Flamboyant diverte adultos e crianças com programação constante. A recreação do Flamboyant deixa os pais tranquilos e as crianças felizes. No Flamboyant, você ainda pode escolher a acomodação que mais lhe agradar. Que tal curtir um fim de semana com a família neste paraíso? Hotel Fazenda Flamboyant. Faça sua reserva e aproveite. Hotel Fazenda Flamboyant. A cada minuto, um momento inesquecível. Está pensando em alugar um carro? A Preste Locadora tem as diárias mais baratas do Brasil. A Preste tem as condições que você procura e um atendimento que você merece. Acesse o site ou ligue 3225-0141. Ligue agora e informe-se melhor. Aonde você for, a Preste vai com você. Você já conhece Sintas Vitória? Sintas Vitória ajuda na prevenção e no tratamento das gorduras localizadas. Auxilia no tratamento estético, dores na coluna, promovendo bem-estar e enriquecimento muscular. Seu uso correto promove uma irrigação nos vasos sanguíneos, ajudando na eliminação de toxinas. Eu estou na nova loja Sintas Vitória, que fica na Expedito Garcia, em Campo Grande. Mas você também pode ir a Laranjeiras, no Centro de Vitória e na Glória. Sintas Vitória eu recomendo porque eu uso e garanto que é um produto de alta qualidade. De volta do intervalo comercial, lembrando sempre, gente, na hora de viajar, Águia Branca leva você. Destinos como São Paulo, Rio de Janeiro, Salvador, sul da Bahia,
Wi-Fi de Águia Branca. Você pode ainda comprar sua passagem pelo site, aproveitar sempre as promoções que estão no site. Você pode conferir os destinos que estão em promoção, condições de pagamento. Não deixe de viajar, não. Viaje de Águia Branca. E agora a gente vai longe, tá? Vamos para Serras Gaúchas. Uma delícia de destino. Confira aí. Foi às Serras Gaúchas, sabe exatamente do que vou falar. Nos sentimos em outro Brasil. Aliás, temos muitos Brasis, todos encantadores e com suas características e belezas. Essa região turística de Gramado é composta por 4 municípios, né? São Francisco, Gramado, Canela e Nova Petrópolis, que é o lugar onde a gente está hoje, que cerca de 95% da população descende dos alemães. Então tem vila alemã, enfim, a tradição é toda típica alemã, inclusive na gastronomia. A gente deu uma paradinha aqui no famoso Labirinto Verde, onde as pessoas tentam achar o meio e depois, né, a saída do labirinto. É um atrativo aqui de Nova Petrópolis, uma cidade tranquila, 24 mil habitantes. E daqui a gente vai para a Vila dos Imigrantes, com almoço típico alemão. É um passeio que dura mais ou menos uma manhã, dá para fazer numa boa. Und sieht am anderen Gipfel einen anderen Mützenzipfel. Ja, da nimmt halt der Zipfelspieß sein Lauf. Drum auf den Berg, ja, da steht der kleine Zwerg. Nesse parque, eles reproduziram uma vila alemã, né? Com a igrejinha, enfim, escola, a cooperativa de crédito, que, aliás, foi considerada a primeira cooperativa de crédito da América Latina. Olha que interessante. O modo de vida, né, dos imigrantes alemães foi todo reproduzido aqui, incluindo um cemitério, um salão de festa, uma escolinha, e onde a gente observa bastante a arquitetura em Chaimel. E por hoje é só. Fiquem com Deus, uma ótima semana. Semana que vem a gente se encontra com mais Tribuna na Estrada.